Entendeu? Não, é legal demais. Mas aí, você pode falar um pouquinho da sua Kombi aí? Qual que é a ideia dela? Ah, então, a Kombi, cara. Pô, eu meio que fechei a parceria também com os Estúdio Flow, vai ver se é viável ainda. Sexta-feira a gente vai lá ver a Kombi. Porque mas é um podcast, mas é um projeto, é um podcast itinerante, na rua. Né? É um podcast itinerante. Ah, que legal. Se vai dar certo ou não, eu não sei. Porque, cara, a gente sofre com problema de sinal de celular aqui. Mesmo tendo um equipamento bom, com a capacidade de botar 4 chips, fazendo um load balance, um bonding ali entre os chips, para o sinal não cair. Cara, tem lugar que você atravessa a rua, você perde o sinal de celular. Exato. Aqui, no centro de São Paulo. É bizarro. Mas que vai chegar o Starlink aí, cara. Você pode pôr vai, não, mas o que acontece? Kombi. Todo o projeto da Kombi é pensado pro futuro. Ele vai ter o lance, já pensou na bateria, já tem pra meter a Starlink. Eu vou botar um bagageiro em cima dela com um hackzinho, já no esquema. É. Mas, cara, eu tava estudando, eu cheguei a estudar a Starlink. Todo mundo acha que vai ser barato, mas ela não vai ser tão barata assim, não. Não, ela não vai ser tão barata. Pra nós, ela vai ser cara, muito vai cara. Vai ser muito cara. Mas, cara, mas se ele garantir o sinal daquele jeito, igual ele já tá garantindo, na verdade, né? Lá nos Estados Unidos, o pessoal já tá usando. Sim, mas é todo um equipe. Não é que você, com o seu celular, você vai pegar Starlink. Não, é todo um kit que você compra. Mas é um kit tranquilo, cara. É um kit tranquilo. A antena roteador, então aí se você tiver uma energia que é um, né, um gerador ou qualquer coisa, acabou, você tem. Acabou. Um... Mas aí eu pergunto, será que vai dar pra usar aquele movimento? Porque vai. Vai? Os caras usam, sabe o que o pessoal tá fazendo hoje pra testar? O cara pega, coloca num navio e ele sai de navio. Nossa. Pra ver até onde e a velocidade. Ou o cara mete aquilo num carro e vai pro meio do deserto lá e fica andando com as Starlink. Então tem os caras que estão fazendo esses testes já, andando por aí, no meio do mato. Aí o cara, ah, eu quero ver se eu consigo jogar lá no meio do mato. Ele põe Starlink, vai embora de carro lá pro meio do mato, acessando e tudo. Chega lá e ele começa a jogar. E aí ele mostra, ó, com velocidade tanto, com latência tanto. Da hora, da então, hora. Então, em movimento, tranquilo. Se dá pra botar numa... Porque, por exemplo, eu comprei um amplificador de sinal. Uhum. 4G e 3G. E eu montei tipo um colete. Eu sou meio maluco, né, pra montar as coisas. Aí o que eu fiz? Não tem aqueles coletes de airsoft? Sei. Eu comprei um, em vez de usar uma mochila, eu preferi o colete, porque eu boto o aparelho aqui, eu consigo olhar e ver o monitoramento pra saber quanto kbps tem, certo. E tudo. E eu fiz todo o lance de cabeamento pelo corpo. Caramba, parece uma bomba, né, cara? Eu fico parecendo uma bomba. Eita. Aí eu entrei, eu botei a antena aqui. Caramba. E fica a antena aqui. Ah, é? Entendeu? Fica a antena aqui. Aí eu boto aqui, a câmera eu botei aqui, uma GoProzinha, e o back, eu comprei um backpack assim de bateria. Certo. Cara, que aguenta tipo 12 horas. Aquele aparelho junto com chips e tudo. E aí você saiu andando. Câmera. E eu faço teste andando em São Paulo, ando fazendo teste em São Paulo. Não sei, de São Paulo tá tranquilo. Legal. Saio. Eu falo, andar com aquela porra, entrei na farmácia esses dias. Então, imagina, live, os caras vão te. Já não ficou olhando assim pra mim. Caralho, que porra é essa, mano? E parecia colete de prova de bala mesmo. Certo. Mas ele tem uma antena aqui. E eu lá, tranquilão, comprando meus remédios lá. E já com a câmerazinha? Tem que ser cara de pau, cara. Tem, não. Entrei tem. No Habib's, molecada ficou olhando pra mim. Rindo, né? Nessas horas eu sou um maluco que tá entrando com aquela. E eu tô testando, tava dentro do Habib's e streamando. Então é o sistema que eu tô querendo usar na Kombi. Certo. Porque eu fui falar com o pessoal, que o pessoal, porra, a gente nunca fez essa porra. Eu falei, mano, a gente vai dar um jeito. Mas aí o problema é isso, você tá andando e perdeu o sinal, né? É, mas assim, mas tem como fazer brincadeiras. Hora dos patrocinadores, tem como você fazer a automatização? Um CMDzinho mesmo. De tipo, caiu o KBBS pra 300. Em vez de ficar uma imagem horrível, entra outra imagem. Entendi. Aí no próprio OBS tem como você deixar aquilo automatizado. Deixa. Pra... Ou, por exemplo, o gerente do chat mandar. Mas isso pra mim que tá sozinho. Aqui a gente, né? Tem um operador ali, mano. Entendeu? Tem um não, cara. Mas aí ali. Na Kombi vai ter o quê? Vai ter um motorista. Vai ter um você... motorista. É o que eu tô imaginando. Vai ter que ter um motorista. Vai ter que, o cara do corte vai ter que ficar lá. Dentro da Kombi. Dentro da Kombi. Por quê? Vamos dizer aqui que a gente tem 3 câmeras aqui. Pô, eu mandar 3 sinais pra cá, fica caro. Entendi. Então é melhor manter o cara do corte lá, que ele corta lá e manda um sinal só. É. Ah, mas poderia mandar de lá direto pra internet? Poderia, mas eu prefiro a confiabilidade de mandar pro estúdio, e daqui, porque o sinal do daqui, estúdio não vai cair. Exato. O de lá pode cair pode a qualquer variar, momento, isso, entendeu? É. Então, é isso. E, cara, vai ser eu e o máximo de convidados que der pra botar lá. Entendeu? Ah, tá. Aí e a gente vai andar. Aí você pergunta, ah, e som de trânsito? Cara, ou a gente assume o som do trânsito. Assume como ou background. Não, tem tecnologia de extração de ruído. É, né? Por exemplo, tem a tecnologia da RTX, cara, é incrível. Tipo, você bate palma aqui, ó, e ela não pega a palma. Entendeu? Ah, também tem da Asus também, alguns gaps de hardware que você liga e, cara, ele filtra e só passa a voz. Mas isso aí a gente vai testando, vamos ver qual vai ser melhor, entendeu? É isso mesmo. Porque vai ser da hora, eu vou querer azucrinar, cara, eu vou querer botar um megafone, atenção, passeando. E filmar, mano, eu acho câmera que vai ser... Câmera externa, legal, é legal ter. Eu acho que vai ser câmera, legal, é. Eu acho que vai ser legal. E a nossa live eu quero fazer mais ou menos assim. Porque voltando na live do balão aqui, pessoal, olha só, vê se vai ser legal. Eu, Serjão e o terraplanista.
ter, cara. Tem que ter. Tipo, a gente tá tentando com o Super Xandão. Tamo vendo ainda. É, mas assim, seria legal o Super Xandão com a gente. Pra saber, eu quero entender também. Eu nunca sentei com um terraplanista pra saber. Pra conversar, mano, com ele, você não? Já... Então, eu nunca sabia por quê. Cara, é simples, galera. Ó, o que a gente vai fazer é o seguinte. A gente vai subir um balão a 35 quilômetros de altura. Aí a gente vai ver se tem um domo. É, exato. Você vai batendo no domo. Se vai batendo no domo. Se tem curvatura. Ah, mas... Aí vai falar, mas é olho de peixe. Olho de peixe. Aí a gente bota uma câmera sem ser olho de peixe. Exato. Mostra a câmera primeiro, a gente, né? Mostra. Isso aqui não é... Porque... Leva uma olho de peixe e mostra. Porque o problema deles é que eles não sabem o que é olho de peixe. Não sabem. Eles não sabem. Então tem que mostrar primeiro o que é uma olho de peixe. Aí essa aqui é diferente, cara. Tá vendo? Será que a gente consegue converter um terraplanista? Será? Pra nessa live? Vira um desafio, hein? Vira um desafio, né? Vira um desafio. Não, porque se o cara... Eu posso ser terraplanista? Posso. Desde que me prove. Não é? Exato. Então, cara, tipo, ali... nesse dia, acho que vai ser super legal. Se ele estiver com a gente fazendo o experimento, ele não vai poder nem falar que a gente burlou o experimento. Não, ele tem que estar junto. Ele tem que aceitar, ele tem que se aceitar a estar junto com a gente, conferindo se a gente vai burlar ou não. Exato. Então tem que ser uma pessoa que vai dar o aferimento ali e falar, mano, eu tava junto, cara, e agora? Tipo, imagina ele no grupo, porra, brother, não sei o que os caras fizeram, não, brother. Foi na minha frente, né? Foi na minha frente, a gente foi lá, buscou os balão e tava lá, as câmeras abrimos na hora, cara. Exato. Então eu acho que vai ser um puta de um evento que a gente pode fazer. E, cara, eu quero muito setor privado nisso, patrocinando isso. Entendeu? Isso é legal mesmo. Porque bem ou mal, a gente vai ter imagens incríveis, que pode ser usada pra estudo. Não, as imagens... Não, e a gente pode até sexta-feira aqui no próximo, vem aqui o Douglas Galante, que é um cara que já subiu muito experimento em balão estratosférico. Da hora. Você pode subir vários experimentos, cara. Tem experimentos de astrobiologia e tudo mais, que você aproveita esse momento que o balão tá nessa altura pra fazer o seu experimento ali e depois coletar os resultados, sabe? É porque as únicas coisas que eu sei que acontece é a pressão atmosférica, que ela dá uma mudada, e solidificação de elementos, tipo água. Água congela lá isso, em cima. Temperatura, entendeu? Né? Cai bastante. Temperatura cai bastante. Então, o pessoal usa essas mudanças aí pra rodar pequenos experimentos, cara. Tem o projeto, eu tava falando do Garateia Lunar, né? Que era mandar uma sonda lunar. Tá, se a gente botar uma barata e levar lá pra cima, será que ela sobrevive? É uma coisa pra fazer. É ciência. Isso é ciência, né? Mas aí que tá. Vamos falar agora de ciência e ética. São duas coisas que tem que estar paralela ali, né? Tá, por isso que eu acho que, por exemplo, eu seria um cientista que faria muita merda em prol da curiosidade. Entendeu? Com certeza. Por isso que não é muito bom entender pra esse lado, não. Mas assim, tem o problema de... Eu vou dar um exemplo. Teve uma vez que a gente lá na NASA tava mexendo com nitrogênio. A gente tava fazendo overclock. Entendeu? Subindo a temperatura e tal. E, mano, apareceu uma barata lá. Eu falei, vamos congelar a barata. E pá, tchá, jogou na barata. Eu fiz história daquela porra. E a barata, plau, deu ruim, né? Eu fiz história. Aí depois, cara, você acredita que tinha gente me recriminando e protegendo a barata? Ah, vai aparecer. Apareceu. Ah, então, se a gente sobe um balão, joga a baratinha lá no a 35, vai ter gente que vai proteger a barata, que vai falar que a gente tá fazendo maldade com a barata. Mas aí você... E aí? É uma ética. Mas aí, será que tem tanta ética assim? Pô, vai ter. Daí, é isso se perguntar, se vai ter tanta ética assim. Ah, eu acho que não. Aí é um absurdo demais. É um absurdo. Né? É um absurdo. Cara, tinha gente realmente me xingando. E eu vendo as histórias, eu caraca, cara, que... E eu, teve um que eu respondi, pô, por que tu não leva pra casa baratinha? Leva pra casa baratinha! Entendeu? Aí eu falei, não, calma aí, eu vou limpar minha imagem, eu tava já com medo de ser cancelado. Aí descolamos da barata, brother. Botamos lá no mesmo potinho. Isso eu não falei pra ninguém, vocês estão descobrindo agora. Botei na barata, aí fiz a história, aí ó, sobreviveu a barata aí, ó. A barata sobreviveu aí ao congelamento, pô. Ficou 15 minutos aí, ó, tá vendo aí, o Capitão América. E a pessoa, ai, que legal, pra mim ela tinha morrido. Cara, no momento que eu joguei nitrogênio dela, os órgãos dela fizeram assim, ó. Pá! Ah, eu não fiz uma criogenização. Eu arrebentei ela mesmo, entendeu? Mas você acha que ela morre? O que você acha que acontece? Caiu? Não, acho que ela vai morrer, né? Vai, né? Ela vai morrer. Não sei, velho. É. Mas aí, não, eu vou até perguntar pro Douglas aí sexta-feira. Porque, cara, assim, chega... você vai aprender, né? O pessoal aprende. Porque o que vai acontecer? Se você levar um organismo seu, por exemplo, ser humano, que tá na estação espacial, eles estão lá meio de cobaia. Certo? Porque estão lá, dá problema na vista, dá problema no audição deles, dá problema na coluna, dá problema na musculatura. E aí? Eles estão lá, eles estão sendo usados a serviço da ciência de alguma forma. Os Estados Unidos, ele fez uma missão, pegou um astronauta, que tinha um irmão gêmeo, que era astronauta também. Pegou esse, um deles, levou para o espaço, deixou ele 340 dias no espaço. E trouxe ele de volta e estão estudando os dois. Por que isso? A gente não quer ir para Marte, que é uma viagem longa para caramba? Sim. Você tem que entender o que vai acontecer com o corpo humano tanto tempo exposto à microgravidade. Como que você vai fazer isso? Você tem que pegar o astronauta e submeter. Tentativa. Então, e aí? E a ética? Cadê? Cadê o...
Entendeu? Todo astronauta, quando sobe, cara, ele volta, ele vai usar óculos. Dá problema no, na vista, entendeu? Eu falo pra todo mundo. O Marcos Pontes... Eu não sabia disso. Cara. Dá problema na vista. O Marcos Pontes, nosso ministro, que ele foi, ficou 6 dias no espaço. 6 dias. Ano passado ele operou do ouvido, cara. Porque ele deu problema no ouvido dele, ele foi operar o ano passado.